Meu mundo também é seu.
Rapaziada da Eletromotriz, banda vindo de Garopaba, litoral de Santa Catarina. Região que a gauchada conhece bem, ali muitos gaúchos passam por lá. Mas quando a gauchada sai de lá no verão, a coisa... Termina o verão, a gauchada desce pra cá, a coisa não fica exatamente igual quando é no verão, né, cara? Tipo, a situação de vocês, então, faz com que vocês peguem a estrada direto, isso, Misa? É bem por aí, é... Nossa temporada, baixa temporada, é muito... Baixa. É muito baixo mesmo, movimento muito fraco, tanto para bandas como para o comércio em geral. Então, a nossa ideia é seguir outras rotas, seguir outros estados, seguir outros rumos, porque se a gente depender de nossa cidade em si, assim, a banda não tem um rumo legal. Sem contar que é sempre difícil para a banda que faz som pesado e música autoral também, né, cara? Tipo... Mas como é que tá esse trânsito de vocês, cara? Tipo, pra vocês que estão ali, já mais próximo já, de, tipo, sei lá, do Paraná, São Paulo, que até pra galera daqui do Rio Grande do Sul. Então, como é que vocês têm feito esse trânsito? Vocês têm descido pro Rio Grande do Sul, que também tem um espaço bacana, ou vocês têm subido? Como é que tem rodado pro Santa Catarina? Como é que tem funcionado a coisa? Cara, o Rio Grande do Sul é a primeira vez que a gente tá descendo, né? A gente teve há pouco tempo fazendo Paraná, fizemos Ponta Grossa, Curitiba, que como o Misa disse, na nossa cidade a gente não tem esse espaço. Então a gente começou a buscar fora e o contato com bandas também independentes, e a gente faz um intercâmbio, que a gente chama, né? A gente leva a banda e traz a banda nos eventos próximos à nossa cidade e eles levam a gente. Então, dessa forma, a gente tem conseguido o nosso espaço. E a música autoral, acho que o fato de a gente fazer em português, um metal em português, tem despertado o interesse da galera, assim, tem sido bem aceito o som, pelo fato de ser diferente, né, do que a galera tem feito aí. O pessoal acha que metal em português não dá certo, né, mas a gente tem várias referências no metal do Brasil em português e a gente sabe que dá certo. É, e até porque, na realidade, o som de vocês, cara, tipo, não é um metal clássico aquele, tipo, já é um som mais contemporâneo, roll, uma coisa assim, né? Mais nova, então dá pra usar também nessa jogada, né, dá, cara? Dá pra usar. A gente disse que a gente tem um pouco do rock and roll também, aquela pegada do blues, assim, do Solder, né? Lynyrd Skynyrd, Black Label Society, que são bandas de referência nossa, e a gente acaba misturando com um metal e dessa, esse som meio rock and roll, metal aí, tem sido bacana, a galera tem recebido bem, né, a banda. E fazer Santa Catarina, vocês fazem agora, amanhã vocês estão tocando aqui em Porto Alegre, isso, depois vocês já partem de novo para Santa Catarina. Pô, com alguns amigos, bandas... Até com nomes parecidos, tem a Motriz, tem a Eletromotriz, Motriz, quem mais toca aí, como é que faz essa função? Pois é, aqui a gente vai tocar com a Motriz, né, na Signos, e vai ter outras bandas também se apresentando. E a banda de Floripa também toca junto, né? É, a banda de Floripa, nossos amigos da For Seek, que são os parceiros nossos, que a gente acabou conhecendo através da música também, nessa de levar a banda e trazer banda, e a gente fez uma parceria grande, e onde a gente pode ir, leva eles, e onde eles podem ir, eles levam a gente, e é uma parceria que tem dado certo, é uma banda boa. Galera, recomendo para quem estiver assistindo conhecer a For Seek também, né? Eu recomendo toda a banda autoral pra galera que tá assistindo o programa, que gosta de som autoral, já assiste o programa que gosta de som música autoral. Sim. Então vá lá, siga-nos amanhã a partir das 22 horas, chega cedo, troca uma cerveja, aquela coisa toda. Pedi pra vocês mais um som aí, bem-vindos a Porto Alegre. Bom, valeu, seja uma estada bem bacana aí pra vocês aí, e bom show e mais som. Isso aí. Yeah!
encontrar a ambição humana. Traz em toda indiferença. Imagens, status, nossa família feliz reúne a mesa. Vinculatada, autorrotulada, planta pra consumir. Propagandas e comerciais, feitos pra distrair. Ignorância é o ser humano, impede o progresso por instituição. Oh! Sem direção, não podemos retroceder. Está em nós, em nossas mãos. Basta saber usar. Juntos somos fortes. Ninguém vai nos derrubar. Se quiser conhecer a banda, www.eletromotriz.com. Tem toda a informação da banda. Só entrar lá e acessar. Valeu, galera. Isso aí, dado o recado da Eletromotriz, direto de Garopaba. A gente vai mais um toquezinho, ó. A banda gaúcha de trip rock instrumental Músicas Intermináveis para Viagem, a MIPV, está chegando no final da sua turnê brasileira. A banda atualmente está radicada na Alemanha e veio ao Brasil para mostrar as músicas do novo disco e comemorar seus 10 anos de existência. Hoje a dupla se apresenta no Cygnus Pub, onde a Eletromotriz toca amanhã, a partir das 10 da noite, juntamente com as bandas Ex e Ornitorrincos. Amanhã, o Músicas Internacionais para a Viagem toca em Caxias do Sul, no Zarabatana Café, e encerra a turnê Brasil, no Rio de Janeiro, na semana que vem. Confere agora a música do clipe Caixa Preta, trilha do filme 3Fs, do Carlos Gerbasi. E segunda-feira tem mais Radar ao vivo aqui na TVE, a partir das 18h30 da tarde. Bom final de semana para todo mundo. Tchau, tchau.